Se eu só lhe fizesse o bem, talvez fosse um vício a mais. Você me teria desprezo por fim. Porém, não fui tão imprudente. Agora não há francamente motivo pra você me injuriar assim. Dinheiro não lhe emprestei, favores nunca lhe fiz, não alimentei o seu gênio ruim. Você nada está me devendo, por isso, meu bem, não entendo por que anda agora falando de mim.